vamos? Quer ir pra briga ali? Dá pra gente ficar aí, de perto, de longe. Quer dizer, eu tô com uma mira de longa distância. Olha, parece que a gente tá tentando. Tá no mato. Dá com a cabeça aí. Já tem sniper nessa foto. Morto, caído. Oh, a coisa tá atrás da gente. Medalhão, é isso que eu ia falar. Tem Pega o carro aí. Peguei. Entrou? Vai entrar. Entrei. Ah, mano, o cara tá de DMR, velho. Eu ia quebrar o vidro. Tá de DMR, não é sniper não. Tem mais bot lá em cima, vamos subir por dentro. Não é bot não. Ó, desceu. Tá segurando, Rodrigo. Delivery! Carrega. Vai descer. Carrega. Fica esperto, fica agachado. Meu pai do céu, o que tá acontecendo aqui em cima? Peguei bolinha. Fica agachado. Usa essas curas aí. Caraca, mano. Que cura? Você tá com... Ela detonou seu escudo aí. Você não percebeu? Meu escudo tá inteiro, pô. Tava não. Tava. Ela curou agora. Não, tava. Eu não perdi nenhum nada de escudo. Perdeu 50. Ela estourou na bala. A Jennifer, alguma coisa, sei lá. Ó, tem munição aqui, ó. Ih, tá lotado de munição. Esqueci qual é o nome da mulher Hulk. Caramba. Caraca. Ô, Luquinha, como é que eu vejo quantas balas eu tenho? Ué, não tá aparecendo lá da arma, não? Não. Aperta a seta pra cima, então. Apertei, mas não tá aparecendo. Ah, então bugou, Rodrigo. Eu queria ver quantas balas eu tenho de 12 aqui, se é 5, se é... Tamanho do pente, 5.22. Tá vindo aqui por trás. Você tá com a 12 roxa ali? Ah, não, você tem uma laranja, né? Eu tô com uma roxa. Tá, eu peguei uma roxa que tava ali. Carro passando em cima. Acho que vai descer, hein? Tá parado. Eu tô com a sniper mirando. Beleza. Se ele descer, eu só vou dar um. Aí você finaliza. Cuidado com a porta ali atrás. Tô com a 12 mirada. A 12 na mão. Tá vendo isso aqui, Larissa? Acho que ela tá tão quietinha. Ixi, vai ter que sair daqui. Tá segurando. Tá quebrando alguma coisa lá em cima. Ah, que... Puta merda, você tem tiro de sniper no cara. Caralho, do cara, velho. Ah, mano. Nossa, eu dei um tiro na cora. Que bosta. Estravei a cora. Já? Travei, fui pra página 2. Ah, Larissa vai de espartana também.
Tá aqui. Mais uma guerreira espartana. Nossa, mira térmica. Cause dano. Eu não veio um raio. Como é que é o nome desse aqui? Esse aqui é o... É o Ares? É o Ares. Ares. Salvei. Pronto, agora que tá fácil. Loucura. Tadinho do Rocha. Tá ouvindo o podcast aí? A Lari. Eu não vi quase ninguém jogando com Ares. Essa música é muito boa. E eu tudo curou. Milagre. É, curou que a gente ganhou. Pô, contratar 20 bots é foda. Estragou a página 2 pra você? Não. Pra mim estragou. Eu não tô fazendo... Eu nem marquei as missões pra fazer. A única missão que tá marcada aqui é pra pegar um... um item mítico. Eu tenho que pegar mais um e eu não peguei ainda. Eu também não. Eu tô indo aqui um pouco mais pra trás, ó. Já tem um cara caindo comigo, Eu vou contratar ela aqui, viu? O cara caiu em cima, velho. Já foi um tal. Cara, tá caindo muito devagar. Matei. Já era. Que é isso? Ah, tá com alguém ali. Achei o item da Cora. Corte aí, Larissa. Tem mais um ali, Larissa, ó. Uhum. Mano, essa arma não tem precisão nenhuma. Tranquilo. Absolutamente zero a precisão dessa arma. Tá vivo aí alguém? Tá todo mundo tá aqui, vivo. Rodrigo, com a Larissa. Tacaram cocô em mim aqui. Luquinha, tem um cara aí atrás de você. Tá morto. Ô, mira do cacete, fecha. Ó, lá do outro lado, ó. É uma skin verde? Não. É, Rodrigo, eu não sei quem consegue ver aí. Ah, matei. Matei com o poder da Cora. Ai, caraca. Ô, esse poder é roubado, Luquinha. Ele de média distância, ele é muito roubado. Cara, a gente matou quantas pessoas aqui agora?
9. Ah, total. Véi. Oxi. Vamos que botar que lá pra cima. O que faz? Carrega. Pô, chega aí, chega aí. Tem um bagulho pra curar aqui. Não, não, já eu tô usando. Joga, vai usando aí. Isso. Isso daqui, é de quem? Eu pego. Pode pegar. Vamos voltar lá, sobe aí no carro alguém. Sobe vocês dois no carro em cima. Eita! Ainda bem que eu tava com coisa. Opa! Tô aqui, Lara. Tem alguém aí? Estavam me atirando aí, ó. E me atirou também. Onde é que... Agora não tô vendo a pessoa. Moto, Rodrigo. Aqui em cima, ó. Em cima da gente, em cima da gente. Em cima da gente? Aqui. Pegou. Matei. Você mata. Matou. Ah, não. Não foi a Larissa, não. Matei o daqui. O cara da moto continua aqui. É esse cara, Larissa mesmo. Ele não pode fugir. Ele deve ter... Tô indo pra aí. Caraca, mano, tô sem. Esse cara aqui tava fugindo aqui. Aqui, ó, ele tá aqui. Foi pra cá, ó. Vai atrás dele, Rodrigo, ele tá naquela direção. Tá de moto? Tá de moto. Tá, tá indo pro bunker. Ele vai tentar revisar comigo. Pode ir lá, ele tá muito mal. Caramba, não tem nada pra ele. Tá de moto, tá aqui ó, passou aqui por baixo. Vai na tá ali ó, tá ali ó. Já alcanço vocês. Acertei a moto. Boa, o pneu de trás estourado é muito ruim. Você conseguiu estourar o pneu? Cadê o carro? Não, deixa comigo o carro, vai atrás deles. Não dá, não consigo, não tenho locomoção. Pra onde ele foi? Pra onde ele foi, Larissa? Pra onde eu... Qual pro lado? Pra onde eu tô indo? Tá aqui. Caralho. Cara, tá aí? Tá aqui. Onde? Vem pra esse lado de cá. Tá de moto ainda? Tá. Tá de moto, tá ali ó, tá ali. O carro capotou, caramba. Traz eles pra cá. Não consigo ir. Tá vendo ele ainda, Luquinha? Ele veio pra esse lado que eu tô aqui. Oi, morri. Ô, Rodrigo, que caraca, mano. É. Tô debaixo da ponte, Lari. Puta, mano, eu saí do carro e caí. Eu tentei pegar o seu carro, não deu certo. Você enganchou o carro ali de um jeito. Eu não sei, mano, como é que ele ficou. Ô, Luquinha, manda o bot me ressar. Ai, caramba. Cadê esse cara, velho? Pode pular, pode pular com a asa, Lari. Tem uma banana lá atrás, eu vou voltar e pegar a banana. Só achou o Luquinho? Não achei não, mano. Ele me perdeu de vista. Merda. Pô, pior que eu gastei minha asa todinha já. Ele não foi a caçada. É um Hades. Cadê o carro que tava aqui? Não tinha um carro aqui. Puta, pior que ele vai trazer os caras. É, infelizmente. O cara foi mais liso do que uma. Do que tudo, velho. O cara tava mal de vida, viu? Nossa, muito mal. Acertei dois tiros nele ainda. Na moto. Acertou uns portas mesmo.
pegando vocês. O Luquinha tava perto de uma antena, mano. É, ela ficou no gás. Ô Luquinha, chama seu bot. Ai, caraca, eu ia falar, caramba, tô vendo, ouvindo barulho de carro. Hilário. Era você. Era? Deixa eu sair do carro. Pode ir, pode ir, pode ir. Não, pode ir. Eu vim em cima. Ó. Não. Opa. Pode pegar, Hilário. Sabia que a minha 12 tá cinza. Você pega você, mano. Eu tô com uma verde. Ó, tem cara aqui, ó. Dois caras. Aqui atrás dessa pedra? Não. Tá ali pulando ali, ó. Tem um bunker. Caramba. Tá atrás. É ele. Era ele mesmo. Ele reiniciou o parceiro. Safado. Tô me curando. Já pegou o cartão, já pegou o cartão. Pegou. Matei, nada, filha da mãe. Deixa eu pegar esse botão aqui. Tem outro kit aqui, Rodrigo. Tem outro kit de metro aí, Rodrigo. Tinha um escudinho aí, ô Luquinha, perto de onde você tava. Eu precisava só... Ô Lari, pega isso aqui, ó. Luquinha, pega isso daí, ó. Você precisa fazer a missão. Poder... Já fiz o poder da água, já. Atira com isso daí. Legal. Alguém vai jogar esse spray aí? Pode jogar. Não, vamos achar aqui, Luquinha. Deixa isso guardado. Esse cara deve ter ficado puto da vida. Ô Rodrigo, eu devolvi ali um negócio. Né? Devolver o quê? Ah. Ó, outra 12. Ô NPC safada, o que você não deu pra mim? Oxi, tá louco, é? É porque você ficou andando, Rô, bem na hora que ela jogou. Não, mas o NPC não é meu. Ah, você cresceu, pô. Ela vai curar o dono primeiro, né? É, mas quando eu... Por que que quando eu tô com a minha, a minha cura você e não cura eu? Porque você é uma pessoa muito... Como é que chama? Você é tóxico. Eu sou tóxico? É, você é tóxico. Por isso que ela não cura você. Você faz um relacionamento abusivo com ela. Putz, tamborzinho daqui. Ai, cara. É DR. Caramba, mano. Os caras meteram... Aqui o Adson meteu a fuga mesmo, mano. Ainda conseguiu trazer os caras. Ele deve ter ficado puto agora que ele morreu. Agora ela tentou curar o Rodrigo, só que o Rodrigo não tava perto. Bolinha aqui embaixo. Bolinha? Opa, precisa. Tem uma asa aqui, se quiser. Com quanto? Tá novinha, tá com 280. Ah, valeu, porque a minha tá no finalzinho. É só preciso achar uma vidinha agora pra levar, um tipo de cura de vida, de escudo, pra levar. Tinha cura lá na frente, onde nós matou os caras tudinho. Deixa eu ver lá se tem cura de vida, de escudo. Agora sim. E o cara ainda atropelou o Rodrigo, cara. Me atropelou. Eu atropelei o Ades ainda, ele, também. Ele voltou, só que aí ele se deu mal, porque ele bateu direto no... Ele meteu louco, ele não quis ser igual o parceiro não, mano, foi na cautela. Esse daí voltou com tudo, eu vou voltar e vou pegar o cartão e vou derrubar os três. Pois é, no fim que derrubou foi a gente, né? Derrubou os três. Vou pra água aqui, ó, pra pegar o pulinho. Vamos lá. Caramba, tem muita gente viva, não sei se vocês observaram isso também. Aham. Uhum. Tem 27 negros, mano, você é louco. Tem um carro aqui, ó. Parece que a partida já passou um bocado, já passou quase nada. Um bocado não sei, mas que nós matou 14 pessoas, nós matou, caralho. Matou pra caraca. Ô, seus bandos de aspirador de pó. Tô no carro aqui. Vamos. Sabia que a gente nem precisa de aspirador de pó, só trazer o Luquinho e o Rodrigo pra cá, cara. Entrei. Aspira com uma beleza, gente. Tem bunker no Ares, não tem?
Tem um tem, aqui, ó. Mas é aqui atrás o bunker do Ares, ó. Não, tem outro ali na frente, onde eu marquei. O medalhão. Mas, então. Entra logo, filha. Ela não quer entrar. Ô, Luquinha, é melhor você ir pela direita. Pela direita, cara? Porque a gente vai passar. Tá com o medalhão. É. E a gente vai passar no meio dos dois, indo por aí. Tem um medalhão também, ô Rô. Não, mas é melhor por aqui, porque a gente vai passar. É sério que você vai deixar a estação? Pela direita? Não, eu tô falando estação de rádio. Desliga esse rádio. Tá desligado pra mim, tá ligado pra vocês? Tá, lógico que tá. Pra mim tava desligado, juro pra vocês. O que foi, Larissa? Nada, Luquinha. Falei alto demais, desculpa. Perfeitamente alto, né? Só que não. Larissa, achando que eu vou capotar o caso, né? Que? Não, Luquinha. Ó, a gente vai passar no meio deles, ó. Sobe aí. Eu nunca achei isso, Luquinha. Esses dirigentes estão bem. Não encapotei, relaxa aí, viu? Não capotou ainda? Meça suas palavras. Ai, sobe! Você quer subir já? Caramba. Por que você desceu, Rodrigo? Ela, isso. Matei. Nossa. Que tiro. Nunca deixei um vivo. Então corre, porque os dois medalhões já estão na gente. A Larissa tá sem vidro, viu? Só pra avisar. Eu? Não, o Rodrigo tá sem vidro. O Rodrigo, pô. Eu não saí pra atirar dentro do carro. Eu também não saí. Alguém saiu, porque quebrou o vidro. Foi a sua NPC. A NPC quebrou o da frente. Ou foi o tiro que o cara... Aqui. Medalhão aqui. Ele tá vindo pra cá. Tá vindo pra cá. Porra. Hoje eu tô aqui, ó. Bora. Nossa, entra no bunker. Que kill, foi uma beleza, velho. Entra no bunker. Não tem nada de bom, né? Já chuparam tudo aqui. Né? Ah. Cadê seu NPC? Pronto. O que eu acho que seu NPC tá lá fora, cara. Tá mesmo. Valeu. Beleza, vamos ficar aqui. Todo mundo plantado aqui, só esperando eles descer agora. Coloca NPC. Isso. Deixa o NPC junto com a Larissa. Quebra esse pequeno de trás. De você aqui, ó. Isso. Entendi. Aí você fica escondido. Aí, vai. Agora vai ali que você fica escondidinho. Isso. Se bem que aqui é melhor, porque se ele descer, eu já desço atirando já. Me dá bala de 12 aí, alguém? Tô com 12 só, literalmente 12 balas no pente. Ó, oh, tá um bagulho da água aqui, ó. Tem? Deixa eu pegar aí, logo. Eu esqueci de pegar. Eu falei. Isso daí eu tava carregando ele até agora. Já voltou. Os medalhão... Os medalhão tão se matando. Então. Ixi, vamos ter que sair. Vamos sair. Vamos jantar já? Jantar? Opa, o tiro passou aqui. Peraí, vocês não vão aqui? Nosso carro já foi de F? Não. Quase. O carro? Ah, tá aqui. Puta, tá marcando lá, ó. Bora. O NPC é louquinha. Chama. Já chamei. Eles estão com o NPC aqui em rebela, né? É. Provavelmente. Você sabe que a gente vai perder o carro, né? Não, vai não. Por aqui. Nossa. Vai, fi, aqui é Ayrton Senna. Ai, meu Deus do céu. Ayrton Senna, acabou a gasolina. Tá acabando, não acabou. Diferente. Essa água é aditivada, né? Podia...
é um bom lugar até. Não sei não, viu? Só tem essa área, ó, ó, voando de asa ali. No. Ó, tá voando no 68, no 86. Eu vi, ali 88. Ó. Aquele lado. Ela caiu, o tiro que eu dei, eu acertei um tiro nela. Ela deve tá ali, ó. E deve tá sozinha. Deve ser a solo, exatamente. Tem três equipes, galera. Oito, então tem alguém de dupla? Não, não sei. Tô buguei. Entendi. Cadê? Tá ali, ó. O bot tá atirando ali. Aqui, né? Tá aqui, atirando por ali. É. Deixa, deixa. Se tiver ali, vai tomar dano do gás. Ó, ali embaixo. Aonde, Rodrigo? Aqui, ó. Tá subindo aqui, no morro. Vamos, vamos adiantar, vamos adiantar. Bora. Agora vai capotar. Capotou, mas pegou um negócio que eu não esperava. Nossa, eu acho Rodrigo, que você vai entrar. Continua, continua aqui. Continua. Só vai, só vai, só vai. Tem, vamos, tem que ir pra cima desse morro. Bora. E aí, como é que se posiciona aqui? Vou por pela direita aqui. Tô indo pela esquerda. Tô indo pela direita. Tem raio de Zeus aqui. Raio de Zeus, uma boa, hein? Não, péssimo. Final da partida é horrível. Mano, eu não queria gastar os dash, mas ele gasta sozinho, velho. Olha os caras chegando de asa. Mete bala. De asa. Tá subindo, tá subindo. Ai, tomei. Tomei da onde? Puta, os caras... Do seu lado, Lari. Aqui, ó. Boa. Quanto será ainda aqui, Lari? Calma aí. Luquinha, chama, chama, chama o seu NPC. Cadê o outro cara? Tá vindo atrás, tá vindo atrás. Tá vindo... Ó, tá morto, tem um morto aqui. Tô indo, tô andando pro seu NPC. Ó, ó. Tá aqui comigo, Larissa. Foi, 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 desceu. Boa, Lari. Morreu, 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 morreu. Foi de F. Pera aí, vamos juntar, gente. Ai, carai. Foi, down. Tem um ali, ó. Como é, deixa eu... Por ali. Se cura. Cadê o outro? Tá aqui, ó. Ah, acabei de ver, ó. Subiu, subiu. Não vi. Não localizei ainda. Peraí, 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 Lali. Sobe não, sobe não. Pronto. Aqui, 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 ó. Achei, achei, achei. Tá pra cá. Sobe aí. Quem vem comigo? Sai. É nós, é nós três, é nós três contra ele. Sim, fica junto. Ô, Rodrigo, não vai junto, não vai separado. Achei, tá aqui, ó. Matei. E eu ganhei de coroa. Espartanos. Matei 6. Mano, matei 10. Quanto falta, Rodrigo? Sei lá, eu tô subindo agora.